Olha só, amanhã está escuro. Estou gravando aqui nessa casa. Ó, essa casa foi palco da tragédia de 2011. Está muito escuro. Vou vir procurar um lugar aqui mais claro, porque está bem bravo ali. Não está dando para enxergar nada. Aqui dá para enxergar porque a claridade entra por essa janela aqui. Mas eu vou deixar virado para cá, porque senão vai saturar a minha imagem. E é isso aí, pessoal. A gente vai contar um pouco da história desse lugar aqui, do espanhol, né? Tudo que aconteceu na tragédia de 2011, e a gente vai mostrar também um pouco dessa casa também. Vocês vão ficar assim, horrorizados. O lugar é totalmente perigoso, é insalubre, sem contar que é uma comunidade, então a gente tem que ter um certo cuidado e a gente tem que gravar isso aí fora, porque além de tudo ainda tem os animais peçonhentos ainda, tá? E é isso aí, pessoal. Vou fazer aquele pedido para vocês se inscreverem no canal, curtir, compartilhar, comentar, ative o sininho, interage o máximo possível, que a gente vai estar postando muita coisa boa. E olha o que a gente vai mostrar para vocês. Show, galera. Forte abraço. Bora pro vídeo. Ali tem mais ruínas. Vamos ver um vídeo bem maneiro para vocês. Olha, pessoal, no meio do mato tem essa outra torre aqui, ó. Agora tem outra ali também, ó. Eu acho que esse aqui era. Eu vou aqui primeiro. Então, aqui o que que acontece? É vestígio de uma fábrica, né? Apenas isso, então. A gente acaba fazendo o registro. Deixa muitas perguntas. Comigo, pessoal, aqui ó, então é por aqui ó, pessoal. Essa aqui é uma casa da tragédia de 2011. Tem muito mato aqui, mas vamos ver se a gente consegue gravar. Ah, cheguei, olha. Que sinistro. Aqui tinha um forro, já não tem mais. Nossa, aqui a umidade é muito, muito alta. Com o calor, se torna um vapor. Então não consegue respirar. Parece uma sauna, só que uma sauna sem oxigênio. Olha como é que é isso aqui. Não, imagina morar isso aqui, isso aqui. É um labirinto. Ó, ali como é que o material veio todo lá de cima. Tá vendo aqui? Era mais casa aqui, ó. Rapaz, mas é muito sinistro, hein? Aqui é um quarto. Olha como é que tá a parede, ó, toda rachada. É um risco enorme, né? Então não dá para permanecer aqui muito tempo não, pessoal. É tentar gravar e meter o pé. Ó, vocês estão escutando barulho? Aqui, ó, era uma varandinha até bem acabada, tá vendo? Toda moradinha, toda com cerâmica. Aí, ó. Para onde a gente olha, o cenário é de destruição. A gente parece que isso aqui passou por um mega terremoto.
Também está bem detonado. Aqui era uma sala, porque a entrada era por aqui. A gente entrou ali, ó, por uma entrada ali, que também é a entrada da cozinha. A cozinha aqui, ó. E morcego, morcego. Aqui era a lavanderia. Tá vendo como é que tá bem? Olha a laje. A laje caiu aqui, ó. Impressou tudo, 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 tudo. Pessoal, vou contar a história desse lugar aqui. O nome desse lugar chama Espanhol, Morro do Espanhol. Fica em Teresópolis. Tá. Chuva, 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 chuva caía, não parava e não parava. E chuva né? E muita chuva. Aí, quando foi 11 horas da noite, 11 horas da noite, começou a apagou a luz. Apagou a luz, né? 11h30 mais ou menos, acabou a luz. Aí, o que que aconteceu? A galera começou a acender as luzes do celular, né? Como a gente já faz, acabou a luz de casa, a gente vai e acende a luz do celular. E aí, pessoal, aconteceu um estrondo muito grande. Então, e a galera ficou lá embaixo, né? O pessoal da parte baixa ficou olhando, né? Aquele monte de luzezinha acesa no morro. E de repente escutou um estrondo. E o relato das pessoas é que as luzes se apagaram todas, todas. Né? O pessoal foi parar para debaixo da terra. Inclusive, tem um rapaz, o nome dele é Marcelo, ele ficou soterrado debaixo de 9 metros de escombro. E ele sobreviveu para contar a história. O cara é um abençoado, como é que eu vou falar? Um sortudo, né? Porque ficar debaixo de mais de 7 metros de escombro, 9 na verdade, e sobreviver, o camarada ganhou na loteria, porque ganhou a vida de novo, né? Então, e muitas pessoas morreram. Morreram muitas pessoas nesse lugar aqui, nesse bairro. Que afetou bastante o Espanhol e a Posse. A Posse também, porque lá na Posse tem um rio, né? E o rio transbordou 4, 5 metros. Porque, pessoal, é bem claro, nem tudo era água, né? Boa parte também era lama, que foi assoreando o rio, né? E fez com que o nível do rio também se tornasse muito mais alto. Mas né, foi isso que aconteceu. Muito triste, vitimou muitas pessoas. Mais de 1.000 pessoas perderam suas vidas, né, na tragédia de 2011, que foi a maior tragédia climática do Brasil, gente. Não é brincadeira, não. Naquela noite choveu 347 milímetros numa única noite. Aqui, diário, se é uma chuva forte, é 10 milímetros. Agora, imagina se chover 340. É chuva de um mês inteiro, num mês chuvoso, né? E aí aconteceu toda aquela tragédia de 2011. Pessoal, foi isso que eu pude mostrar para vocês hoje, essa casa em ruína, aqui no bairro Espanhol, né? Espero que vocês tenham gostado um pouquinho da história da tragédia de 2011 e a tragédia local, né? Isso que eu contei para vocês é real. Vocês podem vir aqui no pessoal do bairro e perguntar a eles que eles vão te falar. Tudo isso que eu falei foi verdade. E é isso aí, galera. Um forte abraço e até o próximo vídeo. E você que ficou até o finalzinho do vídeo, meu agradecimento todo especial. Pessoal, um forte abraço e até o próximo vídeo. A gente gravou o primeiro andar. E agora a gente tá indo embora. Aí eu dei uma passada aqui, eu vi que também tinha um segundo andar, só que tá todo em ruína. Então, pessoal, toda essa parte aqui tinha casa. Hoje não tem mais. Só os escombros.